Recursos educacionais digitais para o ensino da história da arte. Possibilidades na educação à distância. Esse artigo faz parte do 26º CIAED, das autoras Sabrina Bleich e Marcela Kruger Correia, do Instituto Federal de Santa Catarina. O principal objetivo do artigo é oferecer possibilidade de recursos educacionais digitais voltadas ao ensino da história da arte, que podem ser utilizadas em componentes ministradas à distância. Esta pesquisa enquadra-se numa abordagem qualitativa do tipo exploratória, que fez uso da pesquisa bibliográfica e documental para a coleta de dados. A fundamentação teórica do artigo aborda dois grandes temas principais, a educação à distância e a história da arte. Este artigo parte do pressuposto de que o campo do ensino da história da arte não passa alheio à revolução provocada pelos rápidos avanços das tecnologias digitais. Assim, a educação à distância e suas propostas de ensino online ganham espaço e repertório e podem ser amplamente exploradas por professores e estudantes nesse campo de atuação. Ao considerar a educação à distância, é preciso pensar na sala de aula virtual. Portanto, será necessário considerar diferentes tipos de recursos educacionais que vão precisar estar vinculados nessa plataforma. Esses recursos precisam ter uma sequência lógica, didática e apresentada de tal forma que o estudante, mesmo longe do professor, compreenda a mensagem que se quer passar. A integração da arte com as tecnologias digitais abre possibilidades para o ensino da arte na escola, tornando-se um importante instrumento de mediação nos processos de ensino e aprendizagem. Novas relações são suscitadas frente às proposições artísticas específicas das tecnologias digitais no que se refere à sua leitura. Novas possibilidades de pesquisa no âmbito da história da arte ou cultura visual são disponíveis neste meio. É considerando o exposto que se apresenta a seguir os recursos educacionais digitais utilizados em uma componente curricular de História da Arte ministrada na modalidade EAD. Os conteúdos versam sobre noções gerais da História e da História da Arte, e o sistema de gerenciamento de aprendizagem utilizado foi a plataforma Moodle. Nessa unidade curricular, os conteúdos foram transmitidos aos estudantes por meio de um livro digital. Este livro foi construído em HTML e permitiu a inclusão de textos, imagens, vídeos, linhas do tempo, animações e outros recursos gráficos interativos. Nesta imagem, vocês podem ver exemplos dos recursos educacionais que foram inseridos no digital da unidade curricular, tais como um vídeo do YouTube, uma linha do tempo interativa na qual o estudante seleciona o período que quer visualizar com mais detalhes e uma sequência de imagens interativas que também compõem o livro digital. Entre as atividades de aprendizagem, foi utilizada a ferramenta Fórum que o próprio Moodle disponibiliza e que aparece exemplificada na figura a seguir. Nesta imagem, é possível observar o fórum de discussão proposto. A ideia era provocar entre os estudantes uma discussão sobre a leitura de obras de arte, considerando todo o enunciado descrito. Como exercícios propostos para fixação, verificação e diagnóstico da aprendizagem, foram explorados recursos digitais como flashcards, jogos da memória interativos, aonde o estudante poderia correlacionar estilos arquitetônicos. Outra atividade foi um game, aonde o estudante correlacionava as obras dos seus respectivos períodos históricos. Nesta imagem é possível observar cada um dos exercícios de fixação. A primeira mostra a imagem de um dos flashcards utilizados, a segunda do jogo interativo e a terceira do game de correlacionar. Esta investigação mostrou que as possibilidades de recursos digitais que podem ser exploradas em uma plataforma online de aprendizagem são diversas e apresentou um exemplo que fez uso dessas possibilidades para o ensino da história da arte. Concluindo, verifica-se que não há limites frente às possibilidades digitais para o ensino da arte e de qualquer outro campo da educação. Neste slide e no próximo é possível verificar as referências que foram utilizadas para a construção deste artigo. Muito obrigada pela sua atenção e qualquer questão ou dúvida, entre em contato com a gente. Um grande abraço!